pessoal acusama no gráfico semanal tentou desenhar um corpo real para cima da nuvem de shimoku aqui no semanal mas acabou recuando essa antiga congestão aqui ó que tá na memória do mercado se comportou como suporte se comportou como resistência em fevereiro desse ano agora também impôs um recuo é uma faixa de resistência mas a partir da segunda terceira tentativa aqui no semanal, é bem provável que a Kusama desenhe uma onda 3 para buscar algo em torno de 110, 120 dólares que seria o suporte dessa congestão. No diário, o mais factível é que a Kusama esteja promovendo uma similaridade gráfica nessa faixa resistencial. Ela bateu, voltou forte, beijou a Laura aqui do canal de Kelton, né? Vai bater de novo, exatamente como aconteceu aqui na queda, ó. Bateu, voltou, bateu, depois furou de baixo para cima. Só que essa pernada violenta na queda, na minha leitura, agora vai ser devolvida com uma pernada violenta numa impulsão que vai devolver a Kusama para esse patamar aqui de 110, 120 dólares, o que guarda a coerência com aquela onda 3 lá no semanal. Então, para os shortados em Kusama, é muito arriscado shortar em Kusama essa solução de camada zero, cujo token de governança. E o gás é a KSM, vai surpreender muita gente. Poucos ecossistemas recebem tanto aporte em termos de código de programação como a Kusama e ostentam um market cap tão ridículo, uma simetria tão brutal entre a quantidade de riqueza bloqueada no, eco, no nas parachens e para threads da Kusama e o valor do token de governança que é a KSM Então não subestimem. Essa grande solução de camada zero, que junto com Polkadot e Atom vão ser a base da Web3. A Kusama nasceu como o canário da Polkadot, um testnet da Polkadot, mas hoje é autogovernada pelos holders de KSM. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Atom e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.